Fala aí galera, hoje trazendo aqui mais um vídeo Watch Dogs, o fim é para os fracos. E a gente tá aqui fazendo todos os troféus até a gente platinar o jogo. Então galera, eu sei que tem muita coisa pra fazer isso, todo mundo sabe disso. Ainda faltam muitas coisas. Eu acho que eu vou ter que começar a priorizar algumas missões, porque por mais que a gente faça todas, parece que não tá terminando. Então vamos tentar fazer algumas coisas diferentes aqui pra ver se a gente consegue pegar alguns troféus. Então vamos começar por essa investigação de pessoas aqui, vamos ver aqui. Que isso, cara? Que isso? Ei, aquele cara pegou minha carteira! Oh, droga. Temos um robozinho aqui. Bom, a gente tá fazendo aqui o negócio da mala, mas primeiro... Oh! Tu não vai levantar, tiozão? Ah, peguei ele. Olha o de Harley, então. Tá, beleza. Agora a gente tem que ir até onde... Judas perdeu as cuecas, que é aqui. Eu acho que a gente pode vir no Fast Travel. Só espero que eu não perca... a localização. Localização aqui ainda, tá. Então, beleza. Então a gente tem que terminar, galera, alguma coisa, né, pra sentir que a gente tá finalizando alguma coisa. Porque nos últimos vídeos foram só, como pode dizer, foram só missões. Eu fiz aquelas extras do DedSec, né, que nem precisava ter feito, mas é um conteúdo extra que só tinha no PlayStation. Deixa eu dar um... Nossa, eu tô dando um rolê bizarro aqui, peraí. Ah, meu Deus. Aí. Abre isso, toma. Opa! Ah! Ah, a culpa foi sua, seu idiota. Você atravessou na minha frente. Tudo bem. Vamos lá. Controlar esse cara. Trolei o cara. Bom, beleza, vamos ver se a gente encontra aqui mais informações. Ah, tá ali já. E aí? Galera, eu tô extremamente gripado e isso está ferrando a minha vida, mas... não se preocupem que... Eu vou sobreviver. Vamos ver aqui. Então, tráfico de pessoas, temos algumas pessoas aqui. Eu vou fazer mais esse tráfico de pessoas, galera. Acho que eu vou fazer esse hotspot, que ele tá bem perto. Vou aproveitar. Ah, não dá pra sair por aqui, né? Eu ia andar assim. Ah! Bom, deixa eu mostrar pra vocês como é que tá o esquema da nossa progressão. Estamos em 48%. A gente pode fazer as 11 investigações das pessoas aqui. Então é isso que a gente vai fazer. Vamos lá para a próxima, que a gente tem que procurar. Eu não sei onde está, mas aqui, ó, tem uma aqui. Então vamos até aqui. Galera, vocês vão me ver, vão se ver eu me mutando bastante nesse vídeo, porque eu tô bem mal hoje. Ok, eu preciso gravar, não tem mais jeito, eu vou viajar semana que vem e se eu não gravar vários vídeos hoje e amanhã, aí semana que vem o canal vai ficar com uma carga de vídeo bem baixa na próxima semana. Na semana seguinte ainda, né? Entre os dias 25 e 5. Vai ter poucos vídeos aí no canal. Então eu preciso
Com certeza eu não vou conseguir platinar o Hot Dogs até lá. Esse é o fim para os fracos, que vai demorar um bom tempo ainda. Com certeza eu vou... Como posso dizer? Eu vou misturar o Hot Dogs depois com algum outro jogo. Provavelmente vai ser o Wolfenstein. Sobre o Wolfenstein, galera, ainda não consegui gravar no PC, tá horrível no PC. Muito provavelmente eu compro o Play 4. É a única solução que eu tô vendo aí pro Wolfenstein, pegar ele no Play 4. Queria, não muito, né, porque vai ser um jogo a mais que eu vou ter que comprar. Mas, pelo que parece, pra eu terminar a série do Wolfenstein, galera, eu vou ter que comprar ele no Play 4, porque não dá pra gravar no PC. Simplesmente no PC tá muito complicado. Sim, eu entendi. Olha o vagabundo aqui. Considerando o que aconteceu, eu diria que ele me deve. É um lugar privilegiado. Com Rushmore concordando em aliviar os impostos, é um bom investimento. Não há necessidade de realocar esses moradores. Essa área é praticamente abandonada. O que houve? Bom, cala a boca. Então mais um cara corrupto aqui do leilão. Vamos ferrar eles. Mas primeiro... vamos dar uma olhada aqui. Fazer um check-in aqui no Beco dos Vs. Nossa. Quem é que... quem diabos faz check-in no Beco dos Vs? Eu faço. Deixa eu só ver. Esse aqui é o... as coleções do caramba. Vamos ver aqui. Eu não vou fazer só investigações, porque acho que também fica um pouquinho chato, né, galera? Eu nem dou mais dinheiro para eles. Nem eu. A não ser que eles toquem algum instrumento ou coisa assim. Pelo menos tente ganhar o seu próprio dinheiro. Você não me vê esticando a mão para os outros. Eu vi um deles mijando no canto da plataforma de trem com pessoas ao redor. Nem sequer se importou. Se eles não se importam, então nem eu. Ok. Ah, ali tinha uma câmera, eu não vi. Yeah! Nossa, essa tá meu nível, hein? Uepa! Uepa! Pera aí! Eu destravei, mas não destravei tudo? Nossa, o pessoal tá muito doido, hein, mano? Ahá! Vamos roubar esse negócio aqui também. As coisas mais fáceis assim, eu faço, né, galera? Não vou deixar de fazer. Ah, ok, vamos! Vamos sair daí, porque esse lugar é um lugar muito estranho e malvado, e sai fora. Deixa eu entrar aqui nessa loja pra eu comprar. Oi. O que procura? Ah, eu tenho que ver. Nossa, tem 14 mil aqui em besteiras. Adam Pearson, seu ladrão. Vamos comprar essa porcaria aqui. Ah, pera aí. Pronto. Amigão. Ali tem mais um check-in, deixa eu fazer ele. Antes da gente fazer a... cadê a localização da mala que eu esqueci? Ixi. Eu vim por causa da mala, né? Eu sou muito esperto. Legal, acho que deve ter ficado em algum lugar aqui, eu não sei onde tá. Tudo bem, deixa eu procurar. Agora já deve ter a localização em algum lugar. Ou não. Casa de Lloyd Pinkerton. Ok. Hotspots é um troféu bem dirty, né? Mas eu tenho que fazer. Tem jeito. Aqui tem outro. O problema do hotspot é isso. Cada lugar tem um do lado. Nossa, esse cara nem ligou pra polícia porque falou: esse carro é tão ruim que não vale nem a pena ligar pra polícia. Deixa que o seguro me paga. Se tiver seguro, né? Nossa, os armados um roto para Castelo dos Assassinos. Nossa, de assassinatos, ó. Tô assassinando, de assassinatos. Ok.
Ah, meu Deus, como eu sou dirty. Pera aí, galera, a gente vai encontrar. É só aparecer um lugar com uma maleta. Eu não olhei na hora e esqueci. Sou bem esperto, hein? Aqui tem um cara, mas esse cara é normal. Vou ter que achar o cara para depois achar a mala. Bom, galera, tem... Ah, tem muita coisa. Então, a gente tá aqui. Vamos subir pra essa praia aqui, porque tem outro maluco aqui. Deixa eu ver se... Eu não tô perto da coisa, não. Não tô. Vamos embora, vagar. Vocês pensam que é fácil, mas não é fácil. Não é nada fácil. Tá bem difícil, aliás. E aí? Ah, viagem digital do caramba. Nossa, eu matei o cara sem querer agora. Tudo bem. Não! Ah, minha mulher correu em cima do carro, ela anta. Anta paralítica. Ah, vamos ver aqui. Nossa, só porque eu falei que ia fazer investigação de pessoas, eu tô fazendo outra coisa. Meu, Watch Dogs é o pior jogo do mundo nesse sentido. Você quer fazer um bagulho, mas ele não deixa você fazer esse bagulho. Porque ele tem tantas coisas no mapa, ele te distrai tanto contra as besteiras, que você acaba fazendo essas besteiras. Ah, galera, acho que eu vou mudar o ritmo desse vídeo. Vai, que se dane as investigações, vamos fazer aleatórias. Porque aí acho que fica menos... Menos... Pode dizer... Menos repetitivo. O problema é, aonde tá essa caixa vagabunda? Eu acho que tá por aqui. Pô, mas não tem nenhuma câmera pra me ajudar aqui, não? Sério? Vou fazer a técnica do... Ah, vocês não esperavam por essa, né? Shazam. Agora os outros aqui não tem jeito. Deixa eu ver se consigo passar essa... Nossa, ops! É, eu acho que eu bati no poste. Ah, mas que legal, hein? Que divertido. Vamos lá, apagão. Nossa, que poste poderoso, hein? Você bate no poste e acaba o... Ah, não, não. Nossa, sério? Nossa, e como é... Como é um festival de ponto de cruz, hein, mãe? Nossa. Quer saber o que eu estava pensando? Sabe o que eu acho que seria legal? Que tal se eu voltar pra casa por um tempo? Tipo, talvez pra sempre. Isso seria... Isso não seria ótimo? Ah, sim. Ok. Certo. Mãe, eu estava brincando, sério. Você acha mesmo que eu quero voltar pra casa? Eu tenho 30 anos. Não. Não, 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 não. É, não, mãe. Era só uma brincadeira, sério. É, nossa, é que... Ok. Sim, está tudo ótimo. Está tudo... Pois é. Ah, coitado, cara. Tá na pior. Tem um código aqui. Que ar. Vamos ver aqui. Onde diabos está esse código? Ah, ele tá ali. Já vamos olhando a... Ah, tá ali, ó. Puta, se não foi essa câmera... Tem que ser essa câmera aqui. Ali, ó. Não! Não, não, não! Animale.
Aí. O Conselho viu o Bad Boy bisbilhotando em alguns diretórios que não deveria. Ele copiou alguns dos nossos exploits mais perigosos do CTOS. Geralmente ele seria expulso ou pelo menos levaria um grande tapa na cara. Mas queremos ver aonde ele vai chegar. Então eles estão deixando acontecer. Eles até abriram algumas portas. Contanto que o amigo do Bad Boy continue usando essas coisas contra a Blue, a vantagem é nossa, não é não? Ou não. Bom. Aqui tem mais coleções. Vamos lá. Eu tô tentando liberar uma parte do mapa, galera. Mas tá difícil, né? Vocês perceberam que tem muita coisa. Muita. Muita. Vamos pegar um carro aqui. Qual carro a gente vai pegar? Esse aqui parece ser mais da hora. Tem jogo da bebedeira ali, o jogo da bebedeira é da hora. Vou fazer ele. Precisa fazer os games também. Bom, já tô vendo ali que já tem... Ok, vamos ver aqui. Ótimo. Nossa, bem em cima da árvore. Fizeram essa câmera muito bem. Vou ter que subir aqui só pra destravar isso aí. Vai. Perdeu a grana, Playboy. Perdeu. Perdeu a grana, Playboy. Ah, você também, minha filha. Perdeu a grana. E agora vamos hackear a parada. Eu preciso te contar algo. Vamos ver essa história interessante. Há um tempo. É que há um bom tempo mesmo. E eu... E eu te amo. Com todo o meu coração, eu te amo. Matt. E... Obrigada. Eu te amo também. É sério. Você é como um irmão. Nossa amizade é tão importante pra mim. Eu não poderia arriscar perder o que temos. É que eu... Eu só estava falando de amizade também, isso sabe? Isso mesmo. Então, é isso. É, nós somos ótimos muito amigos. Muito bons amigos. Aê, friendzone! Então, Nossa, esse se ferrou legal, hein? Esse aí tomou uma patada na cara. Ferradura tava afiada aí, velho. Deixa eu ver aqui. Aqui é apostas. Aqui é o RA. Business. Deixa eu ver aqui. Bom, aqui tem uma investigação lá no Quinto dos Infernos. Vamos lá. Eu vou tirar o carro pra você, tá bom, tiozão? Pera aí, deixa eu tirar ele, ó. Opa, tirei bem, né? Agora deixa eu fazer a parte da frente. Falou. Bom, galera, vamos fazendo essas perfilações aí. Mano, o jogo é muito absurdo, sério. Tem muita coisa. Eu ainda prevejo mais uns 3 ou 4 vídeos disso aqui. Mas é legal que a gente vê uns lugares bem loucos. Tipo, esse lugar aqui a gente nunca pensou em ter ido, né? Nossa, o que é isso, mano? Tô entrando na ilha do Lost aqui. Ele não tem mãos. Ah, uma pessoa morreu aqui. Lá, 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 lá. Esse é o assassino maluco. A gente tem que caçar ele. A gente tá vindo ver o que ele fez. Nossa, vocês viram a música bizarra aí. Entendeu? Essa música bizarra tá aí pra ajudar. Ou não. Temos mais uma coleção aqui, meu Deus do céu. Vamos invadir a vida das pessoas hoje.
As historinhas são legais. Até lá em cima. É bom que a gente já libera essa parte aqui. Eu sei que tem as missões aí, azul, tudo. Mas eu tô tentando eliminar aquelas missões mais escuras hoje. Eu falei as investigações por falar. Nossa, mano, uma cesta. Que da hora, você tem uma cesta em casa, mano. Você tem uma cesta em casa, nossa, vai ficar jogando um bom tempo. Esse que é o problema. Eu moro em apartamento aqui não tem quadro, né, do tipo. Eu tenho que sempre sair pra jogar, um pé no saco. Sim, galera, eu curto um basquete. Jogar. Adoro basquete. Ah! Nossa, onde vai isso aqui? Por que diabos as duas casas têm sistemas interligados? É só uma pergunta aqui básica. Vamos ativar essa. Não, aliás, três casas, porque essa aqui é uma casa. Eu roubei a mina por trás da moita, hein? Te roubei atrás da moita. Agora essa outra casa tá interligada. E agora aquele mané ali. Mané das bolas. Vamos ver o que tem na sua casa, mané das bolas. Ih, caramba. Ah, tá ali. Primeira mensagem, enviada hoje às 9h45. Oi, pai. Não tem notícias suas há alguns dias. Que tal me ligar? As crianças estão ansiosas para vê-lo. Elas já escolheram os presentes de Natal. Acredita nisso? O Natal já está chegando de novo. O tempo voa, hein? Deixa eu te buscar depois do trabalho. Você pode ficar aqui. Eu sei que você acha que é um incômodo, mas... Pai, você nunca foi um incômodo. Eu passo depois do trabalho, tá? Tchau. Vixe. O cara morreu. Ataque cardíaco? Cara! Não entre em casa. Só tenho essa dica pra você. Caramba, velho. Esse jogo tá muito malvado, velho. É friend zone. É besteira. Caramba, mano. Tô mal esse Hot Dogs, hein? Não tem nada divertido no jogo, tá ligado? Não tem nada... Bom, tem sim. A menininha colocando o cara, o pai de princesa, foi a melhor. Mas, tipo... Poderia ser um pouquinho mais light, sei lá. Vamos hackear essa porcaria aqui. Aê! Temos 4 pontos no lago. Droga, vou ter que sair. Ah, roubei teu carro, né? Desculpa. Saiam daqui. Eu estou passando. Vamos roubar aqui. Opa! Ai, caramba. Ah, vou ter que sair do carro, mano. Aí, hackei. Saiam, saiam. Nossa, eu num carrinho pequeno aqui. Aê, consegui. Isso foi fácil. Ninguém simplesmente hackeia uma. Ó, terminamos aqui. Aqui tem um check-in. O que é? É isso que eu queria. Jardim Botânico. É, eu percebi que esse lugar é um pouco mais normal. Bonito.
Mas junto dele tem um cara com tráfico de pessoas. Vagabundo. Mal posso esperar pra te encontrar. É tão emocionante pensar que eu vou estar jantando com alguém da realeza da Rússia. Eu não conheço nada sobre a Rússia. Que vergonha. Você não está gostando da nossa linda cidade? Você já esteve aqui antes? Quanto tempo você vai ficar? Nossa, meu Deus, que mulher chata. Eu já comecei a tagarelar. Me desculpe por fazê-lo esperar. Mas esse trânsito é terrível. Peça uns drinks, Sr. Tchenkov. Eu já vou chegar aí. O clube tem um chefe maravilhoso no clube de campo. Ele até desapareceu na televisão. Dê uma olhada no menu. Nossa. Que isso, hein? Ah, eu acho que o outro, galera, eu não... eu acho que não deu tempo. Ah, vamos... coisar a maleta. A maleta tá onde? Ah, ela tá aqui, ó. Droga, voltamos pra cá. Vamos vir pra cá, então. A gente vai até lá. A gente pega a maleta. Mas pelo menos a parte da ilha ali, eu já fiz bastante coisa. Eu tinha que pegar uma região e fazer tudo, sabe? Eu tenho que começar a pensar nisso. Eu nem sei qual que vai ser o nome desse vídeo. O nome desse vídeo vai ser... Malandro da Friend... Não, não vai ser não. É, eu não sei. Ô, cara, eu preciso do seu carro. Zói! Oh. Não, mas eu vou hackear aquele maluco também. Like a boss. Como é que você tem que parar totalmente pra poder hackear? Podia poder hackear em movimento, cara. Ihá! Só tem um crime aqui do lado também, né, mano? Peraí, só deixa eu pegar essa mala. Ah, aqui tem uma... Pronto. Você ouviu? Dá. O cara é russo. Bom, o cara quer fugir. A mina quer fugir. É o Justiceiro. Não, não é não. Eu sou o Batman. Ok, vamos dar um rolê por aqui neste... Opa, a galera reunida, hein? Agora. Preciso encontrar esse cara. Ah, droga. Ele me viu. Ele tava vendo o Hashish online. Tava vendendo. Tudo bem. Bom, me ferrei. Aqui tem uma investigação criminal. Vamos dar uma olhada ali. Opa, ali tem um carro da hora. Todo mundo é rapper, né? Todo mundo do gueto aqui é rapper. Já percebeu, né? Não é um... La garantia. Ah, pra lá. Deixa eu ver aqui. Vai lá, câmera, que eu não alcanço ali não, mano. Ah, velho. Você vai ter que ganhar um pouco mais de tempo. Se eu sair, serei demitido. Eles estão apenas esperando por uma desculpa. Ali. Eu já disse que estou cansada disso. Cansada. Eu não vou ser presa por sua causa. Eu não te ouço reclamar quando te levo para sair. O que você vai vestir hoje? Aposto que fui eu quem comprou essa merda.
Ok. Vamos ver. De áudio. Eu deixei o pacote pra você onde decidimos. É só uma amostra. Pode experimentar, pra ter uma ideia. Nós vamos ligar em algumas semanas pra ver se você quer fazer o negócio. Aqui tá cheio. Meu Deus, eu tô cheio da grana. Pior que eu preciso pegar alguma coisa. Ah, escaneou. Beleza. Tá bom, o comércio de armas foi quase extinto. Mano, olha isso, cara. Tipo, tem 500 check-ins aqui. Tem dois caras de coleção. Caraca, não acaba. É pior que formiga essa porcaria, velho. Ó, aqui eu dei uma eliminada boa, mas tem um cara aqui em cima ainda, né? Tá, vamos lá em cima fazer. Nossa! Quando bater... Bom, já bateu acho que 30 minutos. Acho que agora eu vou fazer umas missões, porque esses aqui já tô ficando meio banguela de fazer essas missõezinhas aqui. Então vamos fazer um pouco de ação. O que aquele maluco tá fazendo? Ah, recorde recente de N... Ah, ele tá jogando o NVVZN lá. É assim que eu fico jogando aquele negócio? Caramba, como eu sou... estranho. Oi, tias, tudo bom? Não, tias não, homens. Oi, homens, tudo bom? Ah, tá vendendo umas drogas, hein? Ó. Possui vários smartphones. A mina tem hepatite C. O cara tá dando um mijão. Nossa, se fosse o cara... Se fosse o cara, já tinha dado umas 500 porradas no maluco. Droga, lá vai. Droga, lá vai. Lá vai aonde? Lá vai ali. Oh, droga. Ali dá, acho. Aê. Eu percebi que nessas jogadas aqui são missões fáceis, galera. Às vezes a gente que gosta de complicar, mas normalmente são soluções fáceis. No outro vídeo lá eu sofri com esses minigames aqui, né? Eu não sabia o que fazer, tava perdidão. Agora eu já tô começando a pegar a manha. Vendo que o negócio é tão difícil assim. Agora eu tô pegando a manha, né? Agora eu travei. Legal, né? Deixa eu ver aqui. Nossa, é bem alto aquilo ali, hein? É por câmera. Beleza. Agora tem mais uma câmera aqui. Olha lá, todo mundo é rapper. O que você faz? Eu sou rapper. O que seu pai faz? Ele é rapper. O que sua mãe faz? Ela é rapper. É o legado dos rappers. Ah, eu acho que eu vou ter que ir ali, ó. Pera aí, deixa eu ver se aqui dá. Ah, dá. E aí? Fazer a minha melhor tradução no estilo do Ray. O Sr. Kenny era um doido varrido e não ousa repetir.
Ok, o Raymond é um doido varrido. Nossa, não era isso que eu queria fazer. Eu queria roubar o cara. É, deu meio errado. Foi meio explosivo. Bom, beleza, vamos fazer alguma coisa aqui, porque o negócio tá meio triste, né, no vídeo. Aqui tem um contrato de mercenária. Cara, já que eu parei você no trânsito, eu vou roubar o seu furgão. Agora. Devolve meu carro, se desgraçado. Não. Agora sim. Vamos até... Vamos até aquele lugar ali na frente, lá lá lá. E aí? Ah, velho, eu não vou dar ré pra acertar aqui. Entra lá e que a bosta. Um trabalho de entrega. Tudo bem. Placas limpas e sem dano. Eu posso pegar atalho pelos becos. Placa limpa, beleza. Sem dano, é... Não vou me arriscar a falar que vai ser sem dano, não, meu filho. Vamos até... Até o infinito e além. Pode ter danos, hein? Vamos andar puramente aqui. Iha! O texto é o ruê, ruê, ruê. Opa! Aí, eu bati o carro, droga. Ah, essa zona continuava na estrada. Nossa, eu nem olhei pro mapa, galera, foi mal. Eu não tava olhando pro mapa, tava olhando só pra pista. Deixa eu ver aqui. Próximo carro. Ah, foi legal o último, que tinha até barco no bagulho. Vamos ver aqui pra onde que vai. Nossa, vai pra cá. É uma reta, né? Uma semi-reta. É uma reta, porque ali, ó, acho que dá pra pegar portão. Pegar portão e... Iha! Correto. Não. Ah, mano. Só saindo aí fora da hora. Acabou? Yay! Ó, fiz em 20 segundos, caramba, fui rápido, hein? Ah, não, tempo restante, 20 segundos, animal. 20 segundos, acho que não. Faltavam 20 segundos. Calma, galera, ainda faltam 36. Não, 36 não, faltam 26. Ok, o código QR está aqui. Ó, viúva, você não precisa do dinheiro, né, pra mim. Eu já tinha roubado uma viúva já.
Não era legal, mas eu já tinha roubado. Onde está o código QR aqui? Tá na banda de lá, na banda de cá. Visto de trabalho expirado, seu ilegal. Seus full BR. Dá aulas na escola dominical, se ferra aí. Afiliado da Blume. Aqui é. Eu preciso só saber onde é que tá esse código QR que eu não sei. Declarou falência, vamos roubar mais dinheiro dele. Ah, o droga! Mas eu sou esperto, hein? Bom, o código QR tá aqui, tá em algum lugar. Ah, será que ele tá no outro lado do prédio? Não, teoricamente ele tá aqui, né? Não sei aonde, mas ele está aqui em algum lugar. Caramba, mano. Se alguém ver, vocês podem me avisar? Outro dia eu vi um cara dirigindo do lado errado. Problema do cara, mano. Socorro, alguém me ajude, ele roubou meu dinheiro. Antes que alguém chame a polícia. Cadê? Quem roubou meu dinheiro? Fui eu? Ah, eu tenho uma grana aqui, vamos arrumar. Bom, novamente, não sabemos como esse código está instalado no recinto, mas... Entrega suspeitas. Item do seu interesse. Não é do meu interesse. Cala a boca. Bom, galera, esse código QR tá me trollando, porque eu não sei onde ele tá. Sério mesmo. Peraí, vítima recente de roubo de carro. Agora você vai ser uma vítima recente de... roubo de grana. Ah, droga, não dá. Fãs de arma de fogo. Celebra o seu aniversário. Nossa, como eu sou mal, velho. Eu tô roubando todo mundo. Fãs de arma de fogo, toma. O crime não compensa. Meu, eu tenho que parar de roubar as pessoas e logo fazer um negócio que eu não sei onde está. A única câmera em questão é essa aqui, mas eu não sei. Bom, depois eu dou uma olhada então, porque eu não sei onde é que tá. Não sei onde é que tá mesmo. Ah, não, ali em cima. Ah, mas é difícil, hein? Motretas de araque isso aqui, hein? Deixa eu ver se consigo virar lá. Não, não dá. Nossa, velho. Como é que eu ia saber que o código ia estar ali? É aquela câmera ali, ó. Vamos até lá. É que eu preciso chegar mais perto. Vamos lá. Galera, se porventura apareceu eu tossindo em algum momento, foi que eu tentei me mutar e não consegui. Eu ainda acho que é aquela aqui. Ahá, sabia que era essa. Você já se pegou pensando por que 2,7 milhões de pessoas andam do ponto A ao ponto B sem nunca perceberem que existe um ponto C? As pessoas não buscam mais informações porque elas já chegaram aos limites. Estão sobrecarregadas. Dê uma olhada por aqui. Vejam os anúncios e monitores. Você vê muito da Blume? Você acha que vai ter mais chegamos. Ou menos quando ele surgir a perto. Nova TTOS? Continue procurando pelo ponto C que iremos continuar conversando. Thank you.
Vamos lá, amigão. Você chamou a polícia pra vir? Não se envolva na minha merda, filho. Ah, droga! Ei, ó, impediu o crime. Nenhum crime cometido. Acho que o cara ia cometer o crime. Eu esqueci. Aê, impediu o crime errado. Ok. Nossa, outro crime rolando. Essa cidade tá muito perigosa, velho. Tá, vamos fazer o crime direito agora. Crime não, vamos fazer o crime direito. Vamos impedir o crime direito. Nossa, que grande estacionamento no meio da cidade. É um milagre, é um milagre. Caramba, mano, são muitas coisas pra fazer aqui no meio da cidade. E aí? Baixa taxa de crédito. Oh, meu Deus. Recém-demitido. Vai lá, mano, vai lá. Ele vai pegar aquele maluco ali da ponta, né? Ei, peraí, cara. Eu tenho uma mensagem pra você. Deixa em paz. Não! Beleza. Eu pedi o crime não compensa. Yeah. Bom, beleza. Agora nós estamos aqui perto de um check-in. Vamos fazer ele para não ter que vir mais aqui. Picanha. Meu Deus, eu não acredito. Nossa, são 20 crimes. Eu ainda tenho que fazer bastante desses crimes impedidos aí. Mas eu acho que tá melhor mesclar, galera, do que... tentar fazer só um tipo seguido. Porque aí acho que se eu fizesse isso, tipo, hoje eu vou fazer só a investigação, aí fazer 500 coisas iguais num vídeo só. Eu não sei qual que é o melhor, mas... esse aqui parece um pouco menos... cansativo, pode dizer assim. Coleções, vamos conhecer as pessoas legais. Opa, música! Falta de educação, buzinar. Ah, não! Eu quero sua música. Ah, velho. Droga. Será que foi lá pra trás? Eu não vi. Cara, as músicas são complicadas. Se você vê música, velho, sai correndo e pega. Foda-se. É, foi isso que eu pensei também. Eu pensei, foda-se. Mas não dá pra dizer isso para esses caras. Cara, sai dessa. Claro, que fácil. Ei, cara, eu decidi não contrabandear mais a sua merda. Por favor, não atire nas minhas costas. Não atire nas minhas... pá. Vamos ver aqui. Larararara. Legal, mais um circuito secreto do caramba aqui. Oh, mas caramba, hein? O branco tá indo pra lá, vixi! Aonde que vai esta porcaria? Não sabemos. Peraí. Vamos ver aqui ali. Mas, beleza. Ih! Eita, cara feia. Então, qual é o botão? Okay, olha, o botão escrito Web Explorer. Ok? Ah, é só clicar tá, nele. World Wide Web. Sim, isso mesmo. Eu quero poder receber todas as internets que a sua irmã me Sim, manda. Sim, claro, mãe. Olha, eu estou no trabalho agora, então não posso falar muito. Já abriu? Ai, minha nossa.
Ok, mãe, eu vou te ajudar com isso. O que tá aberto? Estou vendo uma foto do cachorro. Nossa, acho que todo mundo teve um feeling de casa agora, né? Mas tudo bem. Vambora. Melhor não comentar, né? Opa. Aqui tem um... Ah, não. Aquele é o item lá que era de interesse. Nossa, cara. Itens de interesse. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada lá e que aposta. Tipo de ré. Se o mundo não é bastante, vamos de ré. A polícia de Chicago emitiu um mandado de prisão para o vigilante Aiden Pierce. Os cidadãos estão animando Pierce. Com tanto apoio da população, a polícia teme que isso irá atrapalhar as buscas pelo vigilante. Montar experimentos médicos. Vamos abrir. Ah, é dinheiro? Ah, meu Deus, andei todo esse caminho por dinheiro. Mais dinheiro. Eu não preciso de mais dinheiro. Aqui temos coleções de araque. Vamos lá. Mais dinheiro nunca é bastante. Ah, fechar essa conversa no inferno. E aí? Caramba, mano. Que rolê, hein? Mano, espero que esse rolê dê certo. Aquele caminhão acho que dava mais certo, né? Mas... Ah, ele não sobe aqui. Droga, eu devia ter roubado aquele caminhão. Beleza, vamos dar um rolê com o carro, vai. Ah, não sai? Vamos lá. Nossa, olha essas duas aí, ó. Olha, tomando um chazinho, fumando um cigarro, entre aspas. Olha, você não pode ficar assim. Você tem que comer. Escuta, eu... Entendo, deixar ele foi a coisa mais assustadora que você já fez, mas vai melhorar. Eu sei que isso parece errado. Eu sei que essa não é a sua casa. Deveria ser. Não. Não diga nada. Tudo bem, o cara roubou um manequim e é louco. Boa semana para ele. É disso que o mundo precisa. É sério, eu não quero mais ir pra Chicago, porque se Chicago for metade disso aqui que mostra no jogo, só tem doido varrido lá. Eu, hein? Vamos invadir a... Agora sim, invasão, hein, invasão. Ai, que a bosta. Mas travei um aqui. Que é pra cá. O negócio vira pra lá. É, o negócio vira pra lá. Mas aí, freguesia, faz como?
Bom, esse aqui tem que ser aqui porque tem que jogar uma linha ali. Ué, ué. Não, não é aqui. Oh, para de trollar aí, mano. Eu queria ir no caminhão de bombeiro só pra trollar desse jeito. Vem, vem. Será que pode fazer isso aqui? Poder pode, né? O problema é que não dá em nada. Oh, meu Deus, eu tô confundindo tudo, peraí. Aqui agora só falta essa parte de baixo. O problema é... Aí, consegui. Não sei como eu fiz, mas eu fiz. Ah! Olha, nosso querido. Perdi. Aê, ele matou o cara. Seu mercenário japa, filha da... Tá sem registro, né? Por que será? Porque eu sou bom. Eu gosto do Jordi, cara. Não sei porque eles... inventaram de colocar ele no final da história lá, mas... não seria do feitio dele. Os ferrar assim, like a bosta. Aí, chegamos aqui numa área de Kiar. Nossa, aqui tem 1 milhão de check-ins, né? Que eu não fiz. Aqui deve ser tipo centro de Chicago. Eu só vou dar uma procurada de leve aqui nesses código QR, porque eu não vou ficar procurando, galera. Ele deveria estar bem à mostra. Perdeu o Playboy. Acho que eu vou ter que subir ali em cima daquela estação pra dar uma acertada. Floricultura Benyan. Logo do lado da nossa querida Water Tower, ok. Caça fantasmas amador. Esse cara aí tem uma profissão muito boa. O que seria do mundo sem os Ghostbusters? Meu Deus do céu, vamos ver aqui. Saga Theater. Estou sendo hackeado pelo Batman. Deixa ele meio, deixa ele vir. Deixa o cara. Acabei de ser hackeada. Eu marquei o hacker. Mande alguém atrás dele. Pode vir, pode vir. Vou mandar emitir um novo contrato e vamos aumentar sua recompensa. Vou desativar a proteção de firewall dele também. Ah, ali ó, código QR ali. Eu acho que aqui, galera... nossa, tem que ser um bagulho assim pra poder ver ele, né? Opa, peraí. Ah, droga, pensei que era uma música. Será que é aquela câmera ali? Eu acho que é. Olha lá, consegui. Você votou esse ano? Se a resposta é não, mude essa resposta para sim. O que votar ou não votar é o mesmo. Cada um de vocês votou no mesmo candidato porque todos eles trabalham para o mesmo sistema. O sistema não mudou nada nos últimos 50 anos. Entrando ou não na fila para receber um carimbo de eu votei em um pedaço de papel, ou ignorando todo o processo, o sistema continua sem ligar para nada. Mas ele não é irrefreável. Para fazer isso, você vai ter que fazer mais que apenas escolher o nome. O DeadSec pode ajudar. Sabe que esse cara da DeadSec tem um sotaque do Rio, assim, muito maldito. É, eu sou do Rio de Janeiro, sabe, bicho? Então, você está sendo... oh, eu estou sendo mantido pelo cara. Um sotaque do Rio muito monstro desse maluco. O hacker está fora da zona.
vou preparar o vagabundo já. Vou caçar esse vagabundo. Ah, ele tá ali. Achei você. Matei. Chupa que é de uva. Sai do carro. Viu, galera? É assim que se faz. Ou mais ou menos isso. Mas é assim que se faz. Por favor, não. Não. Vamos correr, baby. Vamos correr, baby. Nossa. Bom. Esse aqui eu vou ter que ser um pouco mais rápido, né? Aqui só bate uma. Caramba. Tá, deixa eu deixar você aí. Deixa eu deixar você aí. Faz. Ah, esses sistemas avançados aqui são muito ruins. Peraí. Tem que dar um jeito de fazer um power up aqui em cima desse mané. Aí. Beleza. Aí, consegui. Juju, estou muito feliz. Darren é um cara tão legal. Ele é ótimo. As coisas estão ótimas. Sabe, é que, assim como todo mundo, nós temos alguns problemas, tá? Mas é normal, né? Tivemos alguns problemas na cama. Mas é bobeira, na verdade. O Darren é um amor e muito atencioso comigo. Mas tem tido problemas pra chegar lá, sabe? Às vezes eu queria que ele fosse mais... Mas me conta suas novidades. Nossa, coitado. Ah, que ótimo, fico feliz em saber. Ele é alto? Uau. Eu fiquei com dó do cara agora. Nossa, o cara deve ter dado uma murchada, né, pra falar outra coisa agora. Se já tava com problema, agora vai ficar bem pior. Mas tudo bem. Deixa quieto, vamos, não vamos rir da desgraça alheia, não. Vamos fazer aqui as missões divertidas. Missões no centro de Chicago. Like a aposta. Vamos roubar este carro sujo. Nossa, o dono aqui não lava esse carro faz meia hora. Tá parecendo o meu carro. Vamos andar aqui. Ah, droga! Devil ao idiota. Deixa eu ver se dá pra deixar aqui dentro do carro. Não, check-in não dá pra fazer, cara. Você tem que sair pra fazer. Vamos, Elf. Nossa, hoje a gente conheceu bastante lugares da cidade aqui, né? A gente fizemos 1 milhão de check-in. Ó, aqui tem outro check-in. É o vídeo do check-in. Check-in, check-in, check-in. Ó, meu, eu zoando os check-ins, cara. Já estamos 57 já, cara. Daqui a pouco acaba essa porcaria. É só fazer um speed up aí. Check-ins. De check-in, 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 check-in. E...
gente chega lá. Vamos. Vamos. Opa, peraí, baby. Ah, oh, meu Deus, matei a véia. O civil não está morto, ele apenas saiu para dormir um pouquinho. Vamos lá, vamos pular lá e que é a bosta aqui. E aí? Agora vamos passar isso aqui sem problemas. Não, ninguém vai mais. Ah, ó, a galinha atravessando a rua. Nossa, aquele jogo da galinha que atravessava a rua era mó legal. O Frogger também era legal. E aí? Nossa, meu, isso aqui é folga, né? O cara rouba o carro só pra andar 10 metros, né? Parceiro GTA, isso aqui, cara. Aê, hotspot. Chegamos no restaurante. Crime detectado. Onde tá esse crime? Tá longe? Ah, muito longe, mano. Esse crime podia ser um pouco mais perto. Vamos lá falar com o ladrão? A gente pega ele, mas a gente fala. Na próxima vez, você faz um crime mais perto, tá? A gente não tem que ficar dando esses rolês insanos só porque o cara quer fazer um crime longe e tá com preguiça de andar e chegar perto de mim. Nossa, o que eu já destruí da cidade, assim, acho que tá sem... Aê, quebrei um farol. Aê, anda aí, galera. Ihi. Preciso ficar de olho. Ele já deve estar bem perto. Tem sempre um. Beleza, vamos deixar aqui os caras. Tipo, potencial. Chegou um malucão aqui pra falar, eu vou te matar. Pá. Cara, vamos parar com as baboseiras. Eu sei que você é muito importante. Aí, não tem nada pra ver aqui. Ué? É, o cara também é do Kenya, é difícil pegar ele, né, mano? Corre aí, corre. Ó, tamo diminuindo a diferença. 8, 7, 6. Ô, o cara quer ligar pros mano? Ah, safado. Nossa! É isso aí. Próxima vez, assalta o cara mais perto da onde eu estava. Valeu? Valeu? Valeu, seu idiota, valeu? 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 Isto é uma bomba. Ó, oh, legal que não registra como morte. Ah, bem quando eu tava zoando, tive que fazer um corte. Malditos cortes. Mas foi legal explodir o cara. Toda vez que eu derrotar um cara, eu vou explodir ele. Virou uma dívida de sangue. Ah, deixa eu ver aqui. Aê, demos um rolê aqui. Vamos dar um rolê aqui com as câmeras. As câmeras são da hora. Ah, mano. Ô, câmera. Porra, câmera. Nossa, que merda, hein. Que merda, pisou no cocô, hein, tia? Meu, para de mandar eu hackear as pessoas, ô. Eu dei uma olhada no banco de dados da... Esse jogo, ele te envolve muito no crime, sei lá. Nossa, parece que eu já fiz essa câmera. Tô com um déjà vu meio insano aqui, hein, mano. Nossa, os caras se matando ali, mano. Eita, olha ali, ó. Bateram, bateram. Ah, meu Deus. Cidade perigosa, hein. Ah, legal, hein. Entrou aonde? Ah, eu não quero dar um rolê até aí, mano.
Ah, tá fora de alcance. É, porcaria, viu? Ah, é, eu já vi alguém fugir do local antes. Mano, que porcaria isso aqui, hein? Sério, é um brother? Ah, véi. Véi. Pior que eu não posso quebrar esse vidro sem explodir alguma coisa. Ele podia ter o cacetete pra gente dar na hora que a gente queria. O cacetete só funciona no... Ah, de novo. Aqui é a operadora da Blume. Qual a sua situação? Alô, oi, eu consegui um. Ele nem vai saber o que o atingiu. Ele invadiu meu equipamento. O cara é bom. O cara é bom. Entendido. Vamos aumentar a recompensa por ele e emitir um novo contrato. Ele logo terá alguns mercenários atrás dele. Pode vir, baby. Que você vai perder. Ah, ali, ó. Travei. Não, não tem perdão, cara. Ah, droga. Eu ia hackear essa porcaria. Vamos nos divertir. Atrás de mim. Preciso dar um jeito nesse cara. Só vi alguém correndo, galera. Ah, esse aqui? Ah, velho! Ah, droga! Ah, ele vai fugir. Que porcaria, eu devia ter pegado o lança-granada. Peraí, não vai dar tempo. A pesquisa de opinião recente da WKZ-TV mostrou que as pessoas estão se juntando ao lado do suspeito vigilante Aiden Pierce. Pessoas estão até oferecendo proteção a Pierce. A polícia de Chicago adverte que isso pode trazer acusações criminais. O que o cara tá fazendo? Ah, ele entrou aqui. Não, ele não tá fugindo, eu tô vendo ele. Ah, mas que... Ah... Tomar banho, viu? Nossa, mas eu encontrei ele muito rápido, velho. Foi muito sem querer. Ó, aqui tem uma maleta. Nossa, eu deixei aquele bagulho hackeado lá, né? Puta. Ah, meu, que hacker de merda, viu? Mano, que saco. Vamos hackear essa porcaria aqui também. Depois eu tenho que voltar lá naquele lugar que eu nem sei qual que é. Fracasso total. Quem é um completo fracasso? Ok, vamos ver a maleta do leilão. Ah, mas agora o problema, galera. Aonde é que eu tava, né? Será que era aqui? Espero que seja isso. Se não for, a gente faz e acaba o vídeo. Já estou muito mais do que eu já deveria ter feito. Meu Deus. Isso foi bem rude. Isso foi bem rude. Problema seu. Sabe o que é rude? Isso é rude, ó. Devia ter matado a velha, né? Mas... sendo um pouco mais cavalheiro. Ah, acho que não era ali não. Tá muito perto. Mas também eu não fui muito longe, né? O cara deu umas voltas legal. Era aqui? Não era aqui, mano. Não era aqui, cara. Eu tô no lugar errado. Não, cara. Não. Tudo bem, vai.
estamos aqui, não vamos fazer a desfeita da vovó, né? Vamos invadir a praia. Oxê. Tem sido difícil, mas precisamos conversar. Eu não sei por quanto tempo vamos aguentar. Esses tratamentos, eles custam todo o nosso dinheiro. Enquanto você não está lecionando, e com o bebê chegando, eu... Precisamos rever nossas opções enquanto ainda as temos. Shhh. Amor, eu sei. Eu sei que precisamos. Eu prometo que vamos pensar em algo. Vamos dar um jeito. Eu vou dar um jeito, tá? Nossa, só desgraça nessa cidade, hein? Gente com câncer, gente morrendo. Bom, galera, eu acho que eu vou ficando por aqui nesse vídeo Watch Dogs. Espero que vocês tenham curtido aí. Hoje a gente fez bastante coisinha mesmo, fiz mais do que eu imaginava que eu ia conseguir fazer. Vamos ver aqui para a nossa roda de progressão, estamos em 52%, ó, estamos em 48%, fizemos quase 4% aí no bagulho, então eu vou ficando por aqui, um abração para todo mundo e até a próxima, falou!